Puta, tu madre. Nossa Senhora da Penha! Tô ficando doidão, é? A traíra! Venha! Venha, traíra! Ah, fugiu! E eu tô perdendo o remo, tá? Uma beleza! Nossa Senhora! Tu cunaré brabo! Tá doido, rapaz? Já escapou? Não, tá aqui ainda. Ai, ai. Ai, tu cunarézinho. Tu tá nervoso, rapaz? Te acalme. Que susto você me deu, rapaz. Que susto. Vai se embora. Olha, olha, traíra. Traíra, pegou. Venha, venha. Venha, traíra. Venha, traíra. Olha só, ainda tem mais ali. Boa, garota. Olha. Você vai pular igual uma doida que eu conheço você. É isso. Vai-se embora, garota. Mas tem mais ali, hein? Lá no meio do mato. E vem trazendo. Olha lá. Falei, olha só, pegou! Venha! Venha! Ah, tô com naré, rapaz! Que. Essa isca! Tô com naré, adora! Não pode, rapaz! Esse tô com naré comedor de sapo! Olha lá! Simbora, vamos ajeitar aqui. Venha, venha, traíra. Venha, sai do meio do mato. Venha, traíra. Tá aqui a bicha. Eu tenho medo desse bicho que vocês não sabem. Solta meu chat. Solta meu. Solta. Ai, ai. Nossa Senhora, tucunaré. Vocês estão malucos. Ai, ai. Cá, garoto, vem cá, garoto. Se aquete. Se aquete, rapaz. Ah, senhora. Senhora da Pinha, que susto! Eita, caraca, meu irmão!
Eles estão vindo, estão batendo, não, estão só correndo. Olha lá, eles fazem uma meia volta, cara, que massa. Agora bateu. Agora bateu. Agora ele quis bater, olha só, velho, o que que ele fez? Deixa eu não usar mais exposto pra ver se pega.